Vem. E aí, salve, salve, rapaziada, como é que você está aí, ó? Mais um paraíso natural pra vocês aí, ó. Gostou? Ó que bacana esse lugar aqui, ó. Aqui também tem esse brinquedo aí, que eu não sei nem o nome. Isso aqui é a lancha lá que puxa. Você paga trintão por pessoa e entra no brinquedo e se diverte no meio da água aí, ó. Entendeu? É isso mesmo, é JK na rota, segue a gente lá. Aqui a gente tá na praia de... Como é que é o nome, meu amor? Baraquessaba. Baraquessaba, é isso mesmo, São Sebastião. Aí você fala, mas só São Sebastião mesmo. São Sebastião é grande, tem várias praias, eu vou ver todas ainda. E lá na ilha tem 360 cachoeiras, 361, uma coisa assim. Desculpa aí se eu não estiver errado. Mas a gente vai conhecer elas também. E daí pra frente só Deus sabe, né? Qual as outras mais? Rio de Janeiro, Espírito Santo, daqui pra frente você sabe qual é o país. Só basta vocês assinarem! Obrigado mais uma vez, fica com Deus todo mundo. Um beijo no coração de todo mundo aí. Não esquece de dar o like, hein? E quem não é inscrito, se inscreve lá, ativa o sininho. Olha aí, o pulo do pai, o pulo do gato. Filma aí, amor. Tchau! Tchau, tchau, mãe. Oh, my God.